Tá tudo bem, aqui é o Caian. E hoje é a última aula do bônus Photoshop Pro. E dessa vez vai ser um pouco complicado. Ok? Então vamos lá. Então aqui na hora de começarmos, né? Ao iniciarmos, a gente vai primeiro modificar esse pássaro, né? Porque o pássaro é o meu objeto principal. Quando for fazer um wallpaper ou qualquer coisa desse default, é o objeto principal. No caso, esse pássaro aqui é o meu objetivo. Quero que todo mundo note ele, mais do que o ambiente. Eu vou te mostrar as outras, né? Eu tenho essa. Tenho essa aqui, tenho isso, por esse lado eu já tenho uma que utilizamos no outro tutorial, e essa aqui também. Eu vou juntar todas, então eu tenho que decidir aqui qual vai ser. Vamos ver, vamos ver. Eu vou vir aqui em arquivo e vou criar um novo arquivo. Eu vou criar um novo arquivo porque eu quero que seja o fundo. Eu quero aumentar ali, no caso, a minha paisagem. Vamos lá. Vou colocar aqui o web. A resolução. Eu vou colocar 300. Vai ser só. Lá no caso, para a internet. Aqui. Largura e altura. Largura. Eu posso até aumentar mais. Vou colocar 2000 pixels. E aqui. Vou deixar em 900. Deixa eu ver. Pode ser meio. Metade. Adobe RGB, tá? E vamos ver se ficou legal. Ok. Vem aqui. Opa. Ótimo, já foi. Aqui ele foi feito para a internet mesmo, pode notar. Tem aqui isso, tem desse jeito, etc. Mas não digam, tá? São do mesmo jeito. Então vamos lá. Minha primeira imagem que eu vou utilizar aqui. É pegar essa aqui e jogar lá branco, tá? Eu vou tirar essa, fica mais fácil pra mim. Lá no novo. E arrasto pra cá. Eu posso tirar. Eu vou diminuir um cara desse tamanho. Eu não quero ir desse tamanho aqui. Eu quero que apareça aquela montanha, né? Então, vamos lá. Desculpa, eu estar meio gripado. Na verdade, eu não estou gripado, é porque está frio. Aqui. Isso é normal, tá? Criar ambiente, tudo. Fazer que tem um espaço em branco aqui. Isso é a coisa mais normal que tem. Agora, isso.
Mas eu posso arrastar. Tá preenchido de hoje, tá? Vai pra baixo. Ah, vou ter que deixar. Aqui eu também vou diminuir o tamanho. Eu já posso ir escolhendo o local que vai ficar. Deixa por enquanto aqui. Enter. Aqui também. Opa. Aqui. Aqui já vou copiar. Também vou diminuir. Eu estou fazendo isso porque eu estou montando meu cenário. Primeiro, eu quero ver primeiro onde vai ficar as coisas. Posso deixar aqui. Temos aqui o pico, né? Provavelmente vai ficar atrás aqui. Vou dar um Ctrl T. Já foi. E aqui o passo é o único que falta. No caso, ele vai ser mais importante, então vamos imaginar aqui onde ele pode ficar. Eu vou arrumar a camada 3. Tá, primeiro deixa eu ajeitar aqui. Deixar assim. Ok. Então, aqui já temos as minhas imagens. Como eu disse, né, a gente está montando o cenário todo. Poderia montar em um local só da imagem? Sim, poderia fazer isso. Mas eu preferi esse modo, porque eu posso ver tudo. Tem ainda o fundo branco. Tá, aqui é a camada 1, que é a camada do fundo branco. Eu vou criar uma atrás dela que vai ser uma camada normal. Deixa eu só ver aqui, ficou sólido. Vou deixar assim mesmo. Agora vamos construir o ambiente.
Vamos lá. Pegar o pincel aqui. E vamos montar o cenário. Então aqui. Essa cor aqui, não. Vou pegar um preto. Vou montando. Eu poderia pegar aqui, né, pra ficar mais bonitinho. Um outro pincel, montar meu próprio pincel. É uma boa ideia. Isso aqui é muito comum. Se vai tirar alguma coisa. Vai ver onde vai colocar mais detalhes, etc. Se eu quiser, posso criar uma montanha aqui atrás. Eu posso ficar montando. E continuar. Agora vamos para a parte mais importante. É a de recorte. Então vamos lá. Aqui, né? No caso. É isso, eu vou ter que recortar em volta desses da nuvem. Eu quero pegar. Ó, pode até ver. Se eu deixar assim, vai ser bem legal a ideia. Então, vou aproveitar que já tem essa parte da montanha aqui legal. E já vou criar a parte de baixo da montanha ali, principal. Vou usar a ferramenta da minha mágica. The Light. Lá, muito novo, clique. Aqui. Posso arrumar essas bordas, né? Deixa eu só dar um Ctrl Z aqui. Ctrl Z. Vamos refinar a aresta. Pressionar o inverso. Vamos dar a nuvem aqui. Ela pode continuar mais difusa. Vou
Assim. Deixar assim. Pela camada. Agora eu vou limpar aqui, né? Que tá feio. Coloca a máscara. Tirar a máscara. Tirar esses locais que o Ares também tirou. E arrumar esses outros aqui. E aqui já temos o primeiro, né? Depois é que vai vir a máquina que, né, vamos inserir outro. Então vamos para cá, né? Deixa eu estar aqui. Aqui vamos selecionar o fundo. Vamos lá no fundo. Ok, de novo seleção inverso. Posso deixar assim, forçado, que vai dar uma impressão aqui de nuvens. Só virar um pouquinho. Nova camada e ok. Então aqui já tem esses dois, né? E estão se completando já. Tem aqui o pássaro. Ele está atrás, né? Vamos jogar ele para frente. Eu vou deixar na frente porque eu quero essas nuvens aqui sejam mais fracas para ele aparecer. Tá? Então vamos continuar aqui, fazer esse fundo.
Eu posso cortar aqui, né? Eu vou fazer um teste assim, para ver tirar um pouco. Na aresta, forçar muito o raio, deixa eu ver aqui. Só aqui que tem um pouco. Não. Não é camada aí, tá um aqui. As bordas de novo, cara. Tá. Deu uma máscara. Você tira as bordas. Ok. E por último aqui, falta a espuma. Então vamos lá. Último. Vou colocar direto. As fotos ficaram. Tira a máscara, retira, ok, agora vamos ver. Né? Faltou ele aqui no caso. Aqui é a mesma coisa daquele primeiro que a gente fez, que foi o do pássaro. Ele está sobre algo, né? Então temos que ter cuidado aqui na hora de seleção. Aqui dentro eu vou ter que selecionar, depois eu corto.
Coloco o raio. Avisa. Nova camada. Aqui falta, né? Então vamos lá. Dessa vez com a caneta. Fechou. Vou criar seleção. Vem aqui. Selecionou. Vem delete. Temos já. Prontinho. Então, né? Já estamos juntos. Avançados aqui. Só temos que cuidar porque não sei o que está acontecendo, que agora está aparecendo essas bordas. Vou dar um aqui. Bordas estão. Aparecendo. Arrumamos 3 minutos. Capacidade. Agora vamos. Outra parte. Nós temos que montar o local. Eu vou criar assim. Diminuir a capacidade dele. E eu vou montando. Como eu faço isso? Eu venho aqui. Aí, a caneta. E eu vou passando os locais que eu quero tirar. Assim é bem mais rápido e organizado. Só por aqui, pegar a seleção. Ok. Então, retirou já. E aqui eu vou arrumando. Novo. Eu posso usar o laço tubo aqui. Eu vou fazer em todos aqui.
têm que se encaixar entre si. Eu aumento a capacidade. Ele vai ter que se encaixar. Aqui eu já posso tirar, ó. Essa parte aqui. Eu posso deixar assim, eu posso colocar aqui. Não, eu fiz outra. Eu vou pegar esse aqui, vou dar um Ctrl T. E vou tirar ela. Três vezes, porque né? Ele tá descendo, então ele desce já corretamente. Esse fundo aqui, eu vou fazer o quê? Vou tirar esses. Pegar essa parte aqui e jogar pra cima. Vamos lá, lascou. Exato. Jogar assim, posso jogar para baixo. Pronto, chamado. Aqui em cima. Bate essa criação.
Eu vou jogar preto e branco aqui. Eu quero que eles tenham a mesma tonalidade. Era melhor se tivesse aquela caneta pra isso mesmo. Isso aqui eu vou pegar. Vamos utilizar o carimbo. Alt, escolhi o local. Como o carimbo é bom, né? Ele salvou a nossa vida. Caso aqui. Essa montanha aqui que eu estou notando, ela tem que ficar abaixo. Não sei se é difícil, mas não vai ficar só. São duas, né? Então.
essa aqui. Acho também. Olha como tá ficando. Então já tá interessante. Utilizando carimbo aqui, a gente já consegue criar algo totalmente diferente. Aqui temos um a mais, parece. É uma repetição aqui. Ah, tá. É desse aqui. Peraí. Então, deixa eu retirar. Agora eu tenho pra isso. Vou colocar aqui um carimbo. Aqui. Com carimbo, a gente pode fazer isso também. Tirar esses erros. Não acontecer. Só cuidado. Não precisam passar. Pode notar que tem uns vizinhos aqui, né? Vou botar isso. Aqui eu posso descer mais. Vou tentar mais aqui. Abaixo. Aqui. Eu vou apagar essa parte.
Bem, tem esse. Carinho de novo. Vai do carrinho. Enfim, eu vou vir agora nessa camada, nessa outra camada, vou vir aqui no pincel. Vou passar esses rebanhos aqui. Eu quero criar uma visão nela. Outro que também quer ajudar é o pássaro aqui. Pegamos o carimbo. Alt, escolher o local. Vamos criar aqui algo mais legal. Só que aqui, né, ainda não está aquele jeito que a gente quer. Ainda está muito pálido. Vamos arrumar aqui e vamos pincel. Vou pegar aqui na direção. Mais ou menos isso. E vou passando o pincel ali em cima. Não tem problema desenhar, até porque isso é uma coisa normal que é design fazer. Né? É melhor, claro, com a caneta. Essas bordas aqui.
Tirar essa linha aqui, que tá me incomodando. Pontinho. Legal. Reconstruir. Tá reconstruído aqui. Sempre é bom usar esse tipo de poder pegar as cores certas, tonalidades certas, e assim criar. Bom, isso também serve como portfólio, né? Se pensarmos bem, é um portfólio. Você domina Photoshop ou qualquer outro. Não sempre tem portfólio. Dá no YouTube. Mas se for passar, vocês vão notar isso. Então, tem. Eu tenho aqui essas ferramentas à disposição. Aqui. Quanto mais eu aperto, mais escurecendo. Meu foco escureceu isso aqui porque vai dar cor da montanha. E o pássaro pode escurecer também. O bico dele ficou meio errado, então eu vou reconstruir isso. Ah, pai.
Qual que é o nome aqui? Ele. Um carimbo. Na perna dele. Um carimbo aqui. Posso também usar. Vamos introduzir aqui. É muito grande. Arrumar. Esses lugares aqui. Posição aqui. A subexposição. Na parte de baixo. Eu passo aqui. Subir. Super. Vou tirar os errinhos. Vou usar aqui para criar uma gradiente por exposição. Eu poderia colocar uma sombra, né? Pegar ele, cortar. Criar uma sombra.
Eu poderia fazer assim. Eu jogo, Ctrl T. Principalmente. Volto aqui. Segui Ctrl. Crio uma dimensão. Assim, né? Aqui, pincel. Eu tive que local final, é para ter, né? Exposição, aumento, essa parte. Pegar essa camada aqui. Dessa vez, eu só quero uma região. Camada aqui. Isso aqui. Vou para trás. Ctrl J de novo.
Caramba. Caramba, e por quê? Aparece no rosto. Ah. Eu vou vir aqui nessa, que vai ficar bem mais fácil. Eu vou tentar. Aqui eu vou arrumar. Isso aqui. Agora vamos colocar um fundo. Efeitos. Vou morro ficou meio estranho, né? Então eu vou vir aqui na saturação. Vamos ver se tem.
Então, crise de contato. Vou pegar assim aqui. Vou pegar. Não, vou pegar. De foco utilizar aqui também. Atrás.
uma coisa aqui. Não sabia. Para finalizar, nós vamos ter que criar um título legal. Né? Eu vou jogar tudo isso aqui. Final de selecionar tudo. Aqui. Agora. Vamos lá. Fotos. Não sei se é mágico. Um filtro, renderização, vídeo, ferrar nítido, onde aqui, galeria de filtros. Antes disso, deixa eu dar um Ctrl J. Esse aqui eu vou mesclar, tá? Mesclar grupo, ele vai se tornar só um, uma imagem só. Vou aqui, filtro. Efeito de iluminação. Fazer isso primeiro. Vou deixar carregar. A luz, como eu disse, a luz é importante demais.
deixar assim. E agora vai ficar bizarro. Um filtro. Ele vai ajudar para tirar as imperfeições. Tá reconhecendo mim. Eu posso deixar assim também. Deixa fraco eles todos. Seria passado, né? Deixa uma aqui pra dar pressão. Vai ficar bem. Deixa eu limpar. Agora eu vou deixar o nitidez. Então, aqui temos uma fotomontagem bem mais complexa. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa ser muito demorado, mas eu tentei explicar as ferramentas ao mesmo tempo. Obrigado e até. Esse é o último vídeo do bônus, né? Mas veja os outros bônus. Obrigado e até mais.